Fala tudo que fomos ter. Mas Natal te ganha é só quem tem swag. Dá swag ao teu Natal. Ativa o total semanal e ganha, na hora, bónus de 1 giga e ainda concorres ao sorteio de smartphones, pau de selfie, PlayStation 4, bateria portátil e kits power swag. Quem tem swag, tem tudo. O tem swag que te manda é power swag. Oh.